E aí, meu povo, como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Espero que esteja todo mundo bem. Simbora para mais um episódio Valflix. Sejam todos bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir. Se você é novo ou nova, tá chegando agora, caiu aqui de paraquedas e ainda não se inscreveu no canal, aproveita e já se inscreve. Estamos rumo aí a 50 mil inscritos. Então vamos que vamos aí interagir bastante, né, meu povo? Hoje é sabadão, vocês sabem que sabadão é dia de feira livre, porém hoje nós não teremos vlog da feira livre porque não fomos para a feira. Eu comecei o vídeo mostrando o amanhecer aqui no sertão, porque eu sei que vocês amam a introdução dos meus vídeos e eu fico muito feliz com isso, então não poderia deixar de gravar o amanhecer. E aí só vim pegar o celular agora, meu povo, 2 horas da tarde. Mas aí, a partir de agora, eu vou gravar tudo pra vocês, porque não teremos vlog de feira, mas teremos um vlog muito especial, que hoje nós vamos comemorar o aniversário do meu irmão, Natanael, que é aquele galego bonitão que sempre aparece aqui nos vídeos, que vocês já estão mais do que acostumados. E assim, o aniversário dele foi na segunda-feira, dia 22 de abril. Porém, como vocês sabem, a gente só pode comemorar nos finais de semana. Aí ele veio pra cá ontem e hoje nós vamos comemorar, porque a gente nunca deixa passar em branco. Nem que seja alguma coisinha, a gente faz. E especialmente porque hoje nós vamos comemorar duas datas importantes. Uma delas é o aniversário dele e a outra é que ele se formou. Então agora ele é oficialmente programador. Eu já comentei com vocês aqui em uns vlogs, né, mais antigos e tal, quando eu falo dos meus irmãos. Ele estava fazendo ciências da computação, quase que não sai. E agora se formou, graças a Deus, para a honra e glória do Senhor. Mais uma conquista aí para a vida dele. E a gente fica muito feliz e temos que comemorar, né? Porque a gente sabe das lutas que é para conseguir chegar aonde ele tá, ele chegou, onde o meu outro irmão chegou, minha irmã vai chegar. Então a gente fica muito feliz. Por aqui, parece que vai passar um sereninho, porque o tempo tá bem nublado, ó. Bem clima de chuva. E tô achando que vai vir um sereninho bom, viu? E é isso, meu povo. Espero que vocês gostem. A partir de agora eu vou gravar tudo pra vocês. Vou tomar um banho, vou me arrumar, dar um banho no José, arrumar ele. E aí a gente vai pra lá. E quando eu chegar lá eu vou gravar tudo, tá bom? Então vamos, que tem chuva no sertão. E olha só que grandeza de Deus. Uma chuvinha aqui no sertão, que maravilha, viu? E eu tô achando que é oficial aí o período de chuva começando por aqui, né? Olha só, o tempo tá bem nublado e assim refresca porque tava bastante calor e continua mantendo aí o verdinho pra gente já começar em breve dar início aí aos plantios, né? A época de plantio tá chegando, viu? Olha que maravilha. Ô, grandeza. Sertão velho lindo, meu povo. O coração da gente se enche de gratidão, sabe? Vendo a chuvinha assim, ó, caindo do céu. Ó, que maravilha. Ei, riqueza. Já separei aqui o meu look, será esse aqui, básico, como vai ser lá na casa dos meus pais. E a gente só se reúne pra conversar, pra comer, então
um lookzinho básico. Bodyzinho preto, saia, que é uma coisa que eu nunca uso, mas hoje eu decidi usar, porque essa daqui tem essas franjas que super combina com essa papete. Eu vou colocar um cintinho, né, aqui pra mesclar tudo. Vou vestir, aí depois eu mostro o look completo pra vocês. Já separei o look que José vai usar, que vai ser esse daqui. Aí sapato, prendedor de chupeta, toalha de ombro e também já arrumei a bolsa. Agora eu vou dar um banho e vestir o look. E olha só, nós já temos aqui um menino de banho tomado. Olha só o look dele. Olha, tá cheiroso. Né, menino? Psiu. Oi, José. Que menino bonito é esse, mamãe? Olha que lindo que ele tá. Agora já são 4h15, já estou por aqui prontíssima, olha só. Passei uma base, um pó, coloquei um batomzão vermelho para realçar ainda mais a beleza. Aí troquei meus acessórios também. Hoje eu coloquei dourado, não sou muito de usar acessório dourado não. Confesso para vocês que senti falta de um brincão dourado aqui, sabe? Mas optei por colocar o colar porque eu não tenho um brinco grande dourado. Eu coloquei só esses pontinhos de luz aqui, porque geralmente eu uso mais prata, né? Aí aqui nos dedos também eu troquei os anéis, coloquei dourado. Aí ficou assim, um lookzinho básico. Vou mostrar o look completo pra vocês. José tá ali fora, que meu irmão chegou aqui agora, ele tá ali no braço do meu irmão. Deu um tchauzinho, deu um tchauzinho pra galera lá. Deu um tchau. Ele tá aqui no braço do titio. Olha o look dele, olha. Coloquei o sapato, uma calça bem estampada. E a camiseta também, bem infantil, né? Ele ganhou essa camiseta da minha amiga Gisele. Veio lá dos Estados Unidos. Ela mandou pra ele, ó. Agora são 5h42, já estamos por aqui, chegamos já tem um tempinho, aí eu fui ajudar minha irmã a fazer ali o arco, tá vendo, de bexigas, foi encher as bexigas, colocar ali, ela já tava na metade já,
A Ratinha feita aqui essa decoração todinha já, olha. Que bonita que tá. Depois eu vou mostrar melhor pra vocês verem. Mãe foi apanhar o bolo com meu irmão. Meu avô já tá por aqui. É, você quer conversar também com as titias, é? Oi, titias. José tá com sono. Vou botar ele pra dormir, que ele quer tirar um cochilinho, né? Vou mostrar pra vocês agora as carnes, olha. Aqui tem carne de boi assada. Já tá assada e cortada em cubinhos, olha. Aí é só tirando aqui e servindo. Olha, que maravilha. Aí aqui tem toscana. Olha só. Que maravilha. Porque assim fica mais prático, né, pra servir. Olha. Toscana. E aqui tem uma carninha de porco. Assada também, aqui é a bisteca. Que o pessoal chama de carré suíno, né? Aqui nós chamamos de bisteca. Aí tá cortadinha também, ó, desossada. Aí é só pegando aqui e servindo. Estão todas quentinhas ainda, porque ficou aqui, ó, armazenada aqui nas panelas. Tá aí, ó. E nós estamos comemorando o aniversário de quem? É o aniversário de titio, ué? É, diga, é o aniversário de titio, titias. Ó, 25 aninhos. Parabéns pra você. Estamos aqui, gente, tirando as fotos. Porque eu quero tirar essa roupa dele, sabe? Tirar o sapato, tirar a calça, que ele tá sentindo calor. Aí eu tô tirando logo as fotos, né? Porque aí tira a roupinha e ele fica à vontade. Agradecer também, viu, a vocês aí pelos elogios, tanto do look, como hoje, né, coloquei um batonzão vermelho, unha vermelha, ela tá reagindo, meu povo, mas assim, não ficou tão legal, porque meu cabelo já tá muito grande, gente, olha isso, olha o tamanho desse cabelo, era pra eu ter de cortar quando completei um mês, né, que eu cortei, aí não fui, era pra eu ter de cortar hoje, porque já fez 2 meses, olha o tamanho, já perdeu total corte. E eu quero cortar mais baixinho dessa vez agora. Só que eu tô amando. Ele é assim também, ó. Dá um movimentão da fera, ó. É isso. E pra vocês aí que estão assim, Val, cadê o arroba do Instagram do seu irmão? Você só posta foto com ele, mas cadê o arroba do Instagram, mulher? Minha gente, ele não usa Instagram. Não usa Instagram.
um jovem de 25 anos que não usa Instagram. Em pleno 2024. É. E mensagem no WhatsApp, ele mal responde, viu? Só se for algo muito importante, quando alguém manda uma mensagem pra ele. Quase contrário, às vezes ele nem usa foto no perfil. Aquele famoso low profile real oficial é ele. Ó, vou dar uma saidinha aqui, porque vamos bater os parabéns agora. Coloquei José pra dormir, então ele tá no décimo sono. Aí nós vamos bater os parabéns. E se eu ficar um pouquinho sumidinha daqui, é porque eu tô gravando lá pro canal, tá certo? Ó, estão batendo aqui na porta do banheiro. É isso, meu povo.
esconderam virão voz. Pobre coração, sem teu límpido aquário mergulhar. Fazer o moreno, flor do desejo. E aí seguimos por aqui, ouvindo um bom som, cantando, né? Porque como dizem, quem canta seus males espanta. José tá dormindo, graças a Deus. E seguimos por aqui. Se deixar, a gente amanhece o dia, viu? Aí ele falou que da próxima vez nós vamos fazer o quê? Um karaokê. Vamos fazer um karaokê da próxima vez. É uma pena que aqui no canal não dá pra deixar as músicas que a gente tá escutando aqui. Aí eu tô postando lá no Instagram, porque senão dá direitos autorais, né? Esses dias eu tive um problema aqui no canal, porque eu postei um vídeo da chuva e tava tocando Gustavo Lima no som do carro. E mesmo assim captou e deu direitos autorais. Deu um trabalho danado pra remover o áudio. Então pra não ter problema, eu vou ter que colocar outras músicas. Aí não vai ficar o mesmo sentido da brincadeira de que nós aqui, sabe? Mas eu tô postando lá no Instagram. E quem me acompanha lá vai ver. Mas quem não tem Instagram, infelizmente, não vai conseguir ver. Mas eu tô registrando aqui os nossos momentos, sabe? Que é esse? É de se reunir pra brincar, pra conversar, pra dançar, pra rir, pra comer. Essa é a nossa reuniãozinha de sempre, né? E esse aqui é o aniversariante do dia. E aí, qual a sensação de dizer assim, tô formado? Dever cumprido, dever cumprido. Né? Dever cumprido e um quarto da vida realizado, chegado. É, porque é muito estudo, né? Muita dedicação, né? Então é isso. Vamos seguir por aqui, gente. Fazendo nosso karaokê assim mesmo, só nós aqui. Você vai rir quando eu pedir num grande amor. Mente que eu sou o sonho lindo que você sonhou. Se lembre que eu há muito tempo te amo. Te amo, te amo. Mas o coração é bom. Ele tá fazendo com a mão. Um destino, a felicidade. A felicidade. Fim de festa, e por aqui, ó, ainda tem cerveja, tem refrigerante, olha só. Compraram bastante refrigerante e caixinha de cerveja, se eu não me engano, foram 11. E aí só tem 4 aqui. Falaram eles que vão tomar amanhã. Thank you.
chegamos em casa agora, viu? 2:30 da manhã. A farra tava boa, né? Pensa numa resenha, viu? Ficamos lá conversando, resenhando até na estante, meu povo. Aí depois fui ajudar minha mãe, né? A dar aquela reorganizada. Porque assim, festeja é ótimo, né? Mas depois tem que dar aquela organizada na bagunça. Aí damos uma geral, recolhemos todos os plásticos, né? Os descartáveis, os vidros, deixamos tudo separadinho. Eu dei uma geralzinha lá na área, dentro de casa também. Deixamos tudo já pré-organizado para amanhã. Aí viemos embora, chegamos aqui agora. E aí agora eu vou tirar um cochilinho, né? Porque 2:30 da manhã para amanhecer o dia é assim. E aí vou finalizar, né, mais um vlog aqui pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele like, que é muito importante, ajuda, incentiva. Foi muito divertido. É uma pena que aqui no YouTube não dá pra deixar o áudio original, tudo certinho, por conta dos direitos autorais. Mas eu vou colocar a musiquinha e vocês relevem aí. Não vai ficar igual, né? Como, por exemplo, o que eu postei no Instagram. Mas vocês vão ter uma noção de como foi divertido, foi bacana, sabe? Ficamos resenhando até na estante. E é muito bom, né? Ficar conversando, batendo papo, rindo. Isso faz muito bem pra gente. Então é isso, viu? Agora eu vou descansar, porque daqui a pouco já é bem cedo. Então fiquem com Deus. Um abraço na família, se cuidem. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Até o próximo Diário da Sergipana.